pouquinho da furada que eu peguei aí. Caraca, maluco. Você vai ver quando sair começar a minar a água, filho. E aquilo ali, aí você nunca encontra firme, não? Não, por enquanto é tabatinga. É tabatinga lá no final. Aí no dia que eu fiz, eu falei pra ele, patrão, tabatinga já, ó. Aí eu falei pra ele dar uma afundada boa. Ele afundou uns 40 centímetros lá pra dentro da tabatinga. Aí eu já mandei parar. Porque não tinha mais o que fazer, entendeu? Mas o nosso minou muita água, tio. Ficou cheio d'água. Então vê ali, vou pedir. Tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Calma só mais um pouquinho. Vai tirar aquela sujeira ali, ó. Ei, tio, tá bom, tá na tabatinga já, tia lá. É, dá só uma limpada aí, tio. É só a limpadinha, só do pra poder entrar. Agora é que é o catiço essa água aí. Aí, pessoal, isso aí, ó, pra vocês verem, as furadas que a gente pega às vezes na obra. Essa é a parte que ninguém vê. Tá vendo? Isso aqui é um brejo, não tem firme. Pô, não vai dar pra comprar. Eu trabalho com ele. Porque essa daqui não é dele, a dele ele ia lá que ele falou. Fala assim, aí gente, aquela linha a gente vai ter que fazer na mão. Aí galera, ali vai ser na mão, na mueca. Porque a máquina não chega lá, ó. Mas na mueca não dá não, tá? Eu não faço não, cara. Aí, foi legal. Pergunta o Sérgio, o dia que a gente foi fazer. O dia que a gente foi fazer. Caraca lá, tinha mó furado tinha isso aí, tinha. O pessoal que criticou, né, Léo? O pessoal que criticou a gente, olha assim. Olha aí, Léo. Né? A outra, na reta. É. Na reta da outra. É aqui mesmo, Léo? Né? 2 metros, né? É, 2 metros lá na reta, lá, né? É. Que você botou as taxas aqui, mas eu falei, não, 2 metros não é aqui só, não, tem ali não. Léo, essa reta aqui. 2 metros vai lá, ó, naquela. É. Na de reta. Ó, teria que ter, cara, pelo menos mais 2 patadas. É uma aqui, outra aqui, né? É uma aqui. Essa foi a estrutura que a gente fez, pessoal. Aqui deu muito trabalho essa estrutura aqui, ó. O pessoal que fica falando aí que grampo deixa. Eu recebi uma crítica aí, disse que o ferro fica exposto. Talvez tenha algum ferro exposto aí na obra. É nenhum ferro exposto. Nunca fiz coluna. Eu sinto que o ferro ficasse exposto. Isso aí é uma obra que tem uma dificuldade. Foi o único jeito que a gente encontrou de fazer essa obra. Foi cavando com a draga, porque isso aqui é um brejo. E obra no brejo é isso aí mesmo. Tá ali, ó. Provavelmente a gente vai ter que. Uma bomba ali pra minar água pra gente poder encher, tá vendo ali, ó? Deixa eu focar pra vocês aqui pra vocês verem a água. Olha lá como é que tá enchendo já, ó. Pessoal, pra gente fazer essa estrutura, a
Aqui a gente vai usar o concreto ressecado, não é aquele concreto molinho, igual vocês estão acostumados a ver. Isso aqui é a obra da minha mãe. É, a gente veio dar uma bola, aquele ali, ó. Esse que tá em pé aqui, ó. Esse aqui depois do meu filho aqui foi o pedreiro que me ensinou a trabalhar. Tá, é. Ele e meu pai, eles é que eu. Senão que eu digo assim, eles me ajudaram, né? Foi eles que me inspiro muito nele, no trabalho dele. Natan, não fica aí em cima não. Sai um pouco de perto da máquina. Outro dia eu quase sofri um acidente, a máquina pegou em mim, só que pegou na enxada, me jogou longe. Graças a Deus não pegou em mim. Essas sapatas estão sendo furadas aqui, pessoal, para a gente fazer o muro. Infelizmente a draga não consegue vir aqui, ó. Aqui a gente usou aquelas latas, olha lá, ó. Lata de 20, é, lata de 18, né? Para não gastar muita madeira. A gente usou algumas latas, olha lá, ó. Tá vendo ali? Tudo aqui tem lata. Ali, ó. Isso aqui me deu muito trabalho. Nossa, cara. Você viu, uma estrutura tão pequenininha dessa, mas dá trabalho. Olha lá a cara do meu tio. Olha a cara dele que eu tô pensando assim, olha a furada que eu vou pegar. Hoje eu vim só pra ajudar. Ele é que vai ter que abraçar essa missão aí. Já tá cheio d'água, galera. Todo mundo que constrói aqui tem que construir assim. Todo mundo. Aí a gente acha a tabatinga ali, ó. É aquela parte mais esbranquiçada, tá vendo ali, ó? Aí dali a gente tá mais ou menos um metro e tá bom. Chupa essa manga, chupa! Cadê? Entendeu? Esse vídeo aqui é bom pra quem acha que fazer estrutura em breve é mole. Vai virar pedreiro feliz. É mais pra cá, cara. Tá saindo muito fora dali, ó. Mais pra cá, ó. Pra cá. É. Caraca, enche rapidinho, né? É aqui, ó. Ti, Ti, é melhor tu medir, não? Porque se ficar fora, dá pra cavar na mão, não. Se ficar dentro, a gente fecha agora. Se ficar fora, porra. Natan, sai daí, Natan. Filho, sai daí, vem pra cá. Fica perto da draga, não. Outro dia a draga pegou em mim, tá? Só que pegou, oh, perigo, pegou na enxada. Me jogou longe. Se o cara se der ruim lá no botão dele. Deu? Ele vem direto assim. O cara fez assim. Mata, filho. Eu tava aqui, tio, ó. Pegou. Ele não precisa ir lá não, cara. Tá indo muito lá atrás. Ô, tchau. Vai pra cá. Essa água nunca vai acabar então, né? Não. Com essa bomba. Isso
Esse só, assim, algumas a gente encheu assim mesmo. Foi assim, sabe o que a gente fez? Ó? Nós botamos a viga, né? Botamos direitinho. Algumas dava para esvaziar, outras não tinha como esvaziar, não. A bomba não aguentou, não. A gente pegou o concreto ressecado, naquele jeitinho, e foi na manha. Tchá, tchá, com o pezinho assim para ver se tava bom. Foi assim. Eu trabalhei com água até aqui, ó. Ó, eu tenho as fotos, água até aqui, ó. E aí, Natan, quer virar pedreiro? Melhor ser engenheiro, né? Ou jogador de futebol. E aí, galera do YouTube? A gente tem umas experiências muito engraçadas. Com... Dá pra fazer, pessoal. Eu não me espanto com essas coisas, não. A gente já tem. A gente já tá acostumado. Essa aqui, ó. Foi a pior de todas, igual aquela lá. Essa aqui, né, ué? Essa aqui foi a braça. Essa aí? A bomba tirava. E a água voltava. Ela voltava tudo. Mano. Mas ralamos aqui, né, Sérgio? Aí, foi bravo. E aí? Não. Chegou na Tabatinga, Léo. Afundou um pouquinho, tá bom. Isso aí, ó. A Tabatinga, ela faz assim, ela vira uma rocha. Tá vendo como é que o papai traz o pão pra você comer? É assim, ó. Bota aquela roupa bonita.